Vem, filho. Vem. Então vai, saca. Cadê o bagulho, saca? Vem. Quer tomar uma paulada na cabeça, filha da puta? Vai. Tomar no seu cu. Ah, tomar no seu cu. Seu prego. Quer roubar vagabundo, é o filho da puta? Vem cá. Vem cá, você vai do mal que você quer. Tá com garrafa, filho? Você é na polícia? Você é na polícia? Coro. Corre, seu pai. Vem, Otário. Solta essa garrafa aí. Vem, vem cá, vem cá, que eu não sei. Vem. Pera aí. Wow.